Líder nacional Kerala Sanana Guzmão sim documento residência né e a quarta semana né e na residência lecidere dele documento né e a rancic macaquera com a baluta Timor-Leste nian e a tempo ocupação indonésia nian documento residência na Sanana Guzmão sim né hamutuk tolu macanesan temática da guerra saudação à segunda brigada vermelha e questão tática no operacionais aprender a guerra. Afo em cima documento histórico que regnesa na nosso Timor-Leste nebe mac horas ne será hela documento histórico sira ne bele entrega bania a tunune bele hakere kvali ba livro ori saia nessa na história bazera san fon sira o persistência bo hanuina nebe fulas de veros os caminhos do ane a um só livros e televisão se dei maca e é documentos. Foi-me dado a auxilia das mensagens, ao que é que se deve ser a fotocópia do documento, que é a direita da Fadalá. Mas, ao precisar de uma carta, livros, documentos e valor, que lhe abre a introdução e vende ao infantil do bem. É um tudo bem, mas não se aprende o documento. Mas, e que fale, nova sessão, quando tudo rei, cerca de dentro da Pelosa, Fulmé, lá aos Pirmandi, da Pedida do Império, e da Lúnia Pedro. E se isso permitir uma saída, e se isso permitir uma participação do mundo. Documento Iracné assegura a sua família Zermano do Rosário Amaral no Antônio Aparício Guterres o seu tempo resistência to Ucunan. Além de livro Tolune, família Ruané, se conserva documento selo que relaciona a luta para a libertação nacional. Documentos originais incluíram a cópia Iracné Montanessa, livro temática da guerra, livro Saudação à Segunda Brigada Vermelha, no livro Questões Táticas Opressionais à Primeira Guerra, você ia dar documentos no global, na verdade, na família, tenta buscar ela, ter informação, na verdade, a minha reta, o irá me ama, senhores. Historicamente, documentos irá me entregar tudo a você, a minha ama, os irmãos de guerra, onde foi em carne, a gata por esses semanas, levemos ex-membro do PMT e a tempo de levar, o código do horário, vai de primo e bem, mudamos, sai a minha ama, menina Raquia, Antônio Maria Boris Guterres, o dona Paulina Correia Belo e a meada de Tina, 1986. Lá o sol a segredo vai demorar um outro cada. E a momento de vá, na face do cidadão, que é isso, com a tua segura documento se irá também. Claro, cada processo refere a como risco, uma ameaça sobre o homem. A bebida prejudica se irá, a família toma de bebida. Mas de rua temprana toma, se irá na rafora do tarilho. A tua luz se irá de documento se irá também. A tomorro vai em meio Lima e é um momento difícil de levar. O boa terra que me roto, da lei da Tana, a me agradecer a minha aroma, vai ter minha matilha no raio do mix de roto, me acompanha no salão na fate, autor, sou do Cira, na minha família toma, onde consegue não me assegura, no preserva o começo e a primeira dia, ocorre agora, 16 de dezembro de 2020, onde entrega o escritor, o conceptor, o seu documento e a primeira dia. Comandante, siga a sua litígio. Não vou querer a Sanana Guzmão, livre sua cerimônia de mim. Documento Hirakne Kerala Sanana Guzmão se hakere ba livro atunune bele sai hanesan referência bazera son fonsira e be maka hakere ka prende con a historia participe cerimônia ne ex presidente república José Ramos Horta família saudor do Sira no ex membro governo Sira Octaviano Gomes Zuvial da Costa Ziemen.